Graças a Deus, espero que sim. Mais um vídeo aí pro canal. Estou aqui limpando o meu armário, o meu guarda-roupa. E tô ajeitando. Gente, eu já tinha limpado ele esses dias, mas tô limpando de volta. Por conta de baratas. Nossa. Roupa tudo limpinha, gente. Tudo perfumada, tudo cheirosa. E as baratas em cima, não sei se é porque a casa é muito quente, sei lá. Aí eu tô aqui ajeitando, tá vendo? Eu não vou poder mostrar pra vocês eu colocando as coisas no lugar, porque tá tudo aqui, ó, em cima da cama. Não liga não, gente, a cama tá bagunçada, porque eu ainda nem arrumei a cama. Tá vendo? Tá tudo aqui em cima pra arrumar. E eu tô ajeitando, mas é muita barata, gente. Me deixou até nos nervos, vocês não têm noção. Aí eu já limpei esse armário pouco, um mês atrás aí, já limpei, não era para estar limpando de novo, né? É, quer dizer, um mês dá para ser limpo, mas a gente não limpa todo mês assim, né? Você sabe, né? Mas eu tive que tirar tudo de novo para limpar, tirar a poeira e jogar remédio para matar as baratas. As baratas são difíceis de morrer. Ali em cima, tá vendo? Acho que ainda tem umazinha ali, ó. E assim, uma pequenininha. Vou matá-la com chinelo, gente. Espera um pouquinho. Pronto, gente. Matei. Ai, meu Deus. Só Jesus na causa. Muita baratinha, gente. Ai, que horror, meu Deus. Agora, gente, eu vou arrumar tudo aqui no lugar. Depois eu mostro pra vocês que eu não tenho onde posicionar o celular. Aqui também, ó. De repente vocês conseguem até ver algumas aí, que ainda vou ajeitar esse lado. Aí tá um pouco escuro, que é o lugar, que no caso é a parte do marido, né? Ali eu não boto muita coisa porque não tem pra pôr. O guarda-roupa é bem grande, então a gente sobra espaço, graças a Deus. Ali em cima é documento, é coisa de materiais dele de trabalho. Aqui são as coisinhas dele, aqui são as roupas assim, né? Que ele usa ao dia. Gente, mas é muito. Agora vocês não estão vendo, não, mas. Porque eu já joguei remédio. Mas é muito raio de barata. Sangue de Jesus tem poder. Mas eu vou acabar de ajeitar aqui. Depois eu. Eu tô até assim com a garganta meia coisa por conta do remédio. Esses remédios são. Não é, não, eles são fortes, né? Meu marido gosta muito daquele Baygon. Baygon é muito forte. Então eu tô usando esse aqui. Matar as baratas. E, gente, só misericórdia muito. E esse trem aqui é ruim de apertar. Aí você pede pra você tirar esse verdinho, eu tiro, mas olha, mas ele é ruim. Isso aqui é duro, mas é esquisito. Mas vamos continuar aí limpando. Aqui também nas gavetas do filho, aqui assim, ó. Também, meu Deus, mas é muita baratinha, só o sangue. E aqui em casa é tudo limpinho, tudo, sabe? Ah, não sei. Eu, se eu pudesse, eu chamaria uma pessoa para detetizar. Que eu acho que eu confio bem mais, né? Mas a gente não tem, então a gente faz nós mesmos. Então eu vou agitar aqui, gente, desse lado aqui, que esse lado aqui é meu, né? Esse lado. Se sair alguma baratinha aí, vocês vão ver. Pensei até que era, mas, ó, tá vendo o remédio que eu joguei? Agora eu vou passar o pano pra ver se cessa um pouco, né? Meu Deus, é muita barata. Nossa, até pisei aqui no negócio, gente, quase derrubei o telefone. Ai, meu Deus, tem misericórdia, minha alma. É isso, meus amores. Eu vou dar uma açãozinha. Depois eu volto com vocês. Tchau, tchau. Olha, gente. Aqui é ele que mexe aqui, né? Tem as coisinhas dele aí, aqui também. Aqui essa roupa que eu já dobrei, já limpei. Esse aqui ele botou aqui ontem, mas eu vou deixar aí mesmo. Ele que botou, já passei um paninho para tirar o pó. Ali a gaveta, eu tirei a outra gaveta para poder limpar, né? Para poder visualizar melhor. Aqui então já tá limpo já, pelo menos, né?
Releva aí os gritos das crianças, gente. Aqui também eu já arrumei tudinho, né? Ali tem uma coxa, outra coxa. Aqui é o negócio que a gente bota quando tá frio. Esqueci o nome. E aqui as roupas, né? Eu boto a de manga comprida pra trás, a de curta pra frente. Aqui tá tudo assim. Essas que estão dobradas são pra passar, que é esse... esse casaco dele aí, né? Aí eu vou passar, depois eu estiro de tudo. Aqui tem pouco espaço de comprimento, então fica rugado lá embaixo. Então, mas mesmo assim, quando ele sai, eu dou uma passadinha. É isso aí, meu povo. Olha que graças a Deus. Mas, de repente, pode ter até algumas baratinhas aí ainda, né? Porque são muitos, gente. Deus me livre. Eu nunca vi coisa igual. Aqui é minha parte, né? Então, aqui é minha parte, gente, olha. Aqui tá uns lençóis, umas fronhas, toalha. Aqui é a toalha, tem algumas que estão lavando, outras estão secando, por isso só tem uma aí no guarda-roupa. Porque esse tempo de chuva a gente não consegue lavar e secar, né, ao mesmo tempo. Mas aqui tá, né, uma vasilhinha que é com as pulseirinhas das crianças, caneta, lápis, papelzinho, que a gente guarda algumas coisinhas que tá assim espalhada, a gente bota assim. Não gosto de nada espalhado, gente. É, aqui é uma caixinha minha, né, que eu guardo algumas coisinhas minhas também, ó, tá vendo? O remédio, coisa de pregador de cabelo, coisinhas minhas, né? E aqui também são meus livros que eu uso para meu devocional, né? Curto devocional. São os cadernos de anotação, agenda, Bíblia. Aqui também tem um caderno dentro que eu sempre marco aqui dentro. Também é Bíblia. Eu sempre estudo com uma ou duas, três Bíblias. Para poder tirar assim, né? É muito bom que a gente vá aprendendo. E tem esse livro aqui. Isso aqui não é Bíblia, não. Isso aqui é um livro. Bom dia, amigo, né? Um livro que tem bastante reflexões, cada mensagem bonita. Já até deixei aí no canal um vídeo aí, né? Que eu não me lembro qual. E tem esse uma reflexão desse livro. Aqui embaixo, essa bolsa aqui é uma roupa da igreja que eu já lavei. Vou passar algumas peças para poder levar. E ali é um saquinho de calcinha, sutiã que eu vendo, né, gente? Que eu já tô até quase parando de vender, porque tá tudo caro. E as pessoas, às vezes, não querem pagar o preço que merece. Então, olha, lá em cima tem algumas peças. Aqui são as minhas bagunças, né? Tá bagunçado, mas bagunçado arrumado, né, gente? Aqui dentro tem os aparelhos de medir, não sei se fala medir, né? A glicose, a agulha, o aparelhozinho, tá tudo aqui dentro. Aqui são as minhas coisinhas que eu guardo, algumas pomadas, meus CDs, né? Que tá aqui, tá vendo? Então eu deixo aqui nessa caixinha pra não ficar bagunça, né? Aqui também é uma Bíblia pra gente levar e doar essa Bíblia. Essa aqui embaixo, essa aqui, a gente vai doar, né? Esses livros são livros que a gente faz escolinha bíblica dominical. Tem pessoas que gostam de receber esses livros, então a gente vai doar. Isso aqui é uma bolsa, né? Eu deixei aqui assim no meio pra mim não... É uma bolsa minha que eu lavei e deixei aí. Isso aqui é a gaveta que eu quase não uso. Então fica assim umas baguncinhas, umas pecinhas, né? Tá vendo? Até sem dobrar. Porque eu não uso, aí eu deixo aí assim mesmo, com, sabe? E aqui também, algumas coisinhas que eu não uso, né? Que são coisas novas, muitas das vezes, peças novas, eu deixo aí que eu não uso ainda. Porque é coisa de espaço delas ali, são peças de vestes minhas que eu tenho que fazer. Lá é caderno do filho, livro, né? Que é mochila, que é uma foto, né? De um filho meu, pequenininho. Então é isso, meu povo. Aqui já passei o remédio, passei tudo, limpei tudo. Só não limpei as portas. Vou deixar as portas para limpar depois, né? Eu ainda tenho bastante coisa aqui para organizar. Isso aqui é um livro, ó, da Deus é Amor. Vou mostrar para vocês.
Eu amo esse livro. Gente, não repara a bagunça, não. Isso aqui é um... A minha televisão estava aqui, tá no conserto, né? Que ela tá ruim. Que por mim eu nem tiraria a televisão, mas as crianças aí gostam. Aí eu deixei esse celular aqui ligado para eles verem, mas eles não estão nem aí. Glória a Deus. Então aqui tá, meus amores, ó. Esse livro de 50 anos. Tá vendo? Uma aliança com Jeová. É da Deus e amor esse livro. Tem bastante coisas aqui interessantíssimas, né? Tem os sede mundial, né? Que é ela na frente aqui. É o povo de Deus orando. Tem bastante coisas, né? Graças a Deus, tem o coral. Olha que lindo. Isso tudo é lá na cidade, lá em São Paulo. O dia que você tiver a oportunidade de ir lá em São Paulo, na sede de São Paulo, nossa, vocês vão amar, gente. Muito bacana, né? Muito, muita coisa linda, olha, tá vendo? Deixa eu mostrar pra vocês, olha. O povo de Deus orando, recebendo, né? As bandeiras. É, bastante coisas lindas, são coisas espirituais, né? São pessoas que, olha, circo de oração, vendo? Que lindo. Isso aqui eu guardo de recordação. A gente comprou esse livro pra gente guardar, né? Os acontecimentos, a passeata. Eu já participei de uma passeata, né, como essa aí lá em São Paulo e no Rio. Participei em São Paulo, também participei no Rio, né? Aqui está, ó, as irmãs do Circo de Oração, comemora os seus 50 anos, né, de vitória, cura divina. Coisa linda, né, gente? Olha, coisa linda mesmo. É, como diz a minha amiga Alessandra, é a cara da riqueza, né? Aqui é, são um povo espanhol, né? Deus meu, né? Deus é amor. Creia em Deus, Senhor, né? Glória a Deus. Cheiro Cristo. Olha que lindo. Eu não sei ler espanhol, não, gente. Eu só arranho, né? Não sei ler nem espanhol, muito menos português. Olha que lindo, gente. As irmãs, as senhoras, as jovens. Olha, muito lindo. Hoje você não vê mais uma jovem, né? Assim. As pessoas, quando vê uma jovem assim, desse tipo assim, resguardando a vida dela, as pessoas dizem que elas são careta, né? Infelizmente, o evangelho mudou bastante na vida de muitas pessoas. Mas a gente tem que guardar isso no coração, né? Olha que lindo. Tá vendo? São recordações, né? Que a gente guarda. Esse livro eu não comprei, minto. Tô esquecendo. Eu não comprei, gente. Eu falei que comprei, né? Não, comprei foi o outro. Não foi esse, não. Esse livro, meu esposo ganhou de um irmão lá na igreja, Deus e Amor, lá de Nova Aurora. E presenteou meu esposo. Tá vendo que lindo? As pessoas adorando o nome santo do Senhor. E não tinha tempo, gente. Olha, o tempo poderia estar frio, quente, chuvoso ou não. O povo estava lá. Hoje, para você chamar o povo para orar, está difícil. E é o tempo que mais a igreja precisa orar. Mas está difícil. Você olha aí a multidão que estava lá, né, nesse dia. 50 anos, glória a Deus, né? Você vê o povo saindo na rua, adorando o nome santo do Senhor. Hoje, para você chamar alguém para oração, é só Jesus, hein? Muito difícil.
Mas a gente ainda tem fé, temos fé, né? Ainda não, temos fé que tudo se organizará. Deus fará, né? Grande vitória, grande bênção para nossa vida. Tá vendo? Que maravilha. Aqui é em Uberlândia, Minas Gerais. Olha, o povo adorando o nome santo do Senhor, né? Aqui tá o começo, né? Índice. Ah, olha só, aqui é lá em São Paulo, olha. Povo tudo em volta da igreja, já entrando para cultuar. Olha, tá vendo, gente? Que maravilha. Olha quanta gente, olha. Né? Ao entrar na igreja, para sair. Eu, quando ia lá, tem alguns anos que eu não vou lá. Quando eu ia muito para São Paulo, nas festividades, olha, ficava assim mesmo. Essa multidão que você está vendo aí. Tem multidão ainda? Tem, mas não tem tanto quanto tinha. Olha, que multidão maravilhosa. É, eu ficava aguardando o povo sair, porque era muita gente. E dá uma fobia, né? Porque é muita gente tentando sair ao mesmo tempo. Aí, nossa, muito lindo, gente. É maravilhoso, né? Então é isso aí, meu povo. Já limpei esse armário. É, depois eu volto aí com vocês mais um pouquinho. Tchau, tchau. E tá tudo organizado com a graça de Deus, tá vendo? Agora, gente, são 8h30. 8h30 da noite. Eu limpando esse armário, tirando as baratas. Só Jesus. Eu não mostrei vocês porque eu não tenho, assim, muito ângulo pra eu mostrar. Apesar que podia ter colocado o celular ali em cima, né? Direitinho. Mas ia ficar bem longe pra vocês verem. Mas, da próxima vez, eu filme pra vocês direitinho. Tá aí, meus amores, o resultado do meu quarto. Vou dormir com ele cheiroso, gostoso. Tá um cheirinho bom, agradável, né? Vamos aí orando a Deus pra Deus nos dar condição de continuar fazendo melhor para nós, né, meus queridos? Então é isso, meus amores. Fica aí com essa imagem aí bonita aí, né, do meu quarto. Não é aquele quarto dos sonhos, mas é o quarto que Deus me deu, né? E amo minha casa. Graças a Deus, eu amo minha casa. Então tá aí, para a glória de Deus. E eu quero agradecer pela presença de vocês. Desculpa aí por esse vídeo muito grande, né? Mas eu queria até gravar mais. Tô com muita vontade de gravar mais. Mas depois eu gravo mais pra vocês no outro vídeo, no outro vlog, né? Em nome de Jesus. Espero que as baratas agora dêem um pouco de sossego, né? Porque não é mole, não. Você tem que tirar tudo, limpar tudo, organizar tudo. Eu só não limpei ele por fora, porque não tá sujo. Vocês podem ver, tá vendo? Que não tem nem mancha. Não tem tanta mancha. Aqui no meio deve ter, né? Algumas sim. Embaixo não, porque a gente quase não bota a mão lá embaixo. Mas aqui assim deve ter. Mas não vou não. Amanhã eu passo um paninho nele, né? E com um pouquinho de um paninho úmido nele, que eu não passo nada nele mesmo. E ele dá esse brilho bonito. Então tá bom, meus queridos. Fica com Deus. Que a paz de Deus esteja com vocês. Continue conosco. Se inscreva se não é inscrito. Dê o seu like. Deixe o seu comentário aí bonito pra mim. E que Deus te abençoe em nome de Jesus. Não esquece do like, do amor. E a vitória é nossa pelo sangue de Jesus. Tchau, tchau. Fica com Deus. Bye, bye.